Nós estamos reformando todas as unidades de saúde da Vila Operária, todas as escolas, fazendo recapeamento. Nós já colocamos esgoto em toda a Vila Operária, falta dois bairros só, que são pequenos, é o Parque Residencial Lajadinho e o Jardim das Flores, para deixar 100% com rede de esgoto. É, só agora que nessa região que nós estamos aqui, nós estamos construindo 4 creches novas com recurso próprio. Itapuã, Padre Rodolfo, Ipiranga e Primavera. Então assim, é um compromisso que nós temos com a vila, é um compromisso que nós temos com a cidade de Rondonópolis, com a qualidade de vida da população. Esse é o nosso compromisso. A bancada da Vila Operária, ela bate duro, mas ela bate duro com justiça. Ela cobra o que é de direito da vila. E nós ouvimos muito ela, como toda a Câmara Municipal. Né? Eu quero aqui dizer que a Câmara vem sendo parceira. Há alguns problemas? Existe. Isso faz parte do processo democrático. O debate faz parte. Você não vai querer também... Nós não estamos vivendo um convento, né? A política tem o debate. Então eu quero aqui dizer que muitas vezes as pessoas pensam que o debate é querer denegrir as pessoas. Não. O debate faz parte. Pessoas têm ideias diferentes. Mas a Câmara não posso negar. Ela vem ajudando, contribuindo e dando muito apoio para nós.